Só fazendo mais uma trilha. Isso aqui é Cerrado, que é o sertão do Piauí. Estamos chegando no... Estamos chegando na área mesmo de Caatinga. Aqui é uma transição do Cerrado para Caatinga. Parei aqui para descansar. Fiz esse banquinho. Só mesmo. Coloquei só a forquilha aí, né? Sem amarra, porque eu tenho cordão, mas eu não tô querendo usar porque esse banco é provisório, só pra gente sentar um pouco. Cortei ali. Bom, é isso.